E aí, pessoal, eu sou Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal. Viu? O último livro de fantasia que eu li mexeu muito comigo, muito mesmo. De Sangue e Cinzas se tornou facilmente um dos meus livros preferidos da vida, porque engloba todos os pontos que eu amo em fantasia, tá? Romance, mistério, injustiça, luta, ação, seres místicos, príncipes completamente bonitos com um passado trágico que só precisam ser amados, incompreendidos. E por aí vai, né? Deixa um like se você já se apaixona por um personagem que tem um passado trágico e é incrivelmente bonito. A gente tem esse problema, né? Eu já fiz um vlog de leitura com todas as minhas reações lendo esse livro, então tem vários pontos com spoilers, várias reações assim, tipo, uou! Uai, eu não vou aguentar outro baque, gente. Livros assim me dão baques tão nervosos, mas enfim. E vocês sabem, quem já leu Sarah J. Maas sabe como é difícil um livro causar aquela sensação nas pessoas. E é isso, daí eu volto pra falar sobre o livro, tá bom? Porque agora eu não vou ter nem condições psicológicas pra fazer isso. Eu fiz questão de gravar todas as partes possíveis, então eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês e também no card aqui em cima pra vocês assistirem quem já leu o livro, né? Porque tem realmente muito spoiler. Hoje a gente vai conversar sobre ele sem spoilers, justamente pra você que ainda não leu o livro entender o porquê esse livro é tão bom. Pra começar o vídeo, já vai me dando um oi e se inscreve no canal no botão vermelho aqui embaixo. Já aproveita o embalo e ativa o sininho de notificação, porque assim o YouTube manda os meus vídeos pra você. E se você quiser acompanhar mais do meu dia a dia, das minhas leituras, é só me seguir nas redes sociais que estão aparecendo aqui embaixo pra vocês. Bora pros surtos e gritos! Bom, vamos para a ficha técnica ali do livro. O nome dele é De Sangue e Cinzas e a autora é a Jennifer L. Armentrout. Coisa bem misteriosa. O livro tem 667 páginas que passam extremamente rápido e o gênero é principalmente de fantasia. A classificação indicativa do livro é mais de 18 e o lançamento aqui no Brasil foi em 2021 pela Galera Record. Eu acho muito importante falar que esse livro tem sim alguns gatilhos de violência, de mortes bem detalhadas e sangrentas e de assédio sexual. Vamos para o resumo desse livro que eu vou tentar mostrar pra vocês como ele é incrível. Pra começar, que todo livro de fantasia assim que a gente começa, pra eu considerar ele bom, eu tenho que ver que eu não consigo explicar em uma linha reta as coisas que acontecem. Sempre tem uma trama menor que a outra que vai ser essencial pra trama maior. E aí eu entendo que isso é tipo uma criação de um universo muito mais complexo do que qualquer livro assim de fantasia. Mas pra começar, em De Sangue e Cinzas a gente é introduzido a um mundo de fantasia onde a gente conhece Penelope. É tipo um Penélope, mas é um Penelope, entendeu? Sabiamente, essa autora colocou um apelido pra ela que é Pop, que eu até agora não consigo levar muito a sério, mas Pop é o apelido dela, que já é bem mais fácil do que Penelope. A Pop, a nossa protagonista, ela já é introduzida pra gente assim de sopetão no começo da história. Então todo o contexto histórico daquele mundo, tudo que tá acontecendo, todas as informações que a gente necessita pra construir a história na cabeça, elas não são dadas pra gente no começo. Muitas das coisas são escritas nesse primeiro capítulo como se a gente já conhecesse esse mundo. Então tem vários nomes, vários lugares que a gente fica até perdido sem entender nada, mas que claro, com o decorrer da história, né, a gente vai sendo introduzido e as coisas vão sendo explicadas. Então calma, se você leu o primeiro capítulo e ficou um pouco perdido, fica calmo porque vai dar tudo certo. Daqui a pouco você entende. A Pop é uma garota de cerca de 18, 19 anos. E ela é a donzela daquele mundo. A donzela é como se fosse uma posição de alto prestígio, assim, de alta nobreza, que ela é uma pessoa meio que imaculada. É a descrição que a gente tem, é uma pessoa que é pura e ela foi escolhida antes mesmo do nascimento dela pra ser essa donzela. A donzela, ela tem um único e exclusivo propósito, que é servir aos deuses. Então vai chegar um momento em que ela vai ter que fazer uma ascensão, que é um ritual que a gente nunca é passado pra ela o que acontece nessa ascensão, mas ela sabe que ela vai se tornar um ser
imortal, assim, que é difícil de ser morto, que ela vai... É como se você fosse evoluir ali como... Como ser humano fisicamente, geneticamente, sabe? Essa é a base da ascensão, mas ninguém nunca fala pra ela o que acontece de fato numa ascensão, sabe? Ninguém fala, ah, você vai ter que, sei lá, escrever alguma coisa. Ninguém fala pra ela. E se ela pergunta, se ela ousa saber, as pessoas logo xingam ela e punem ela, porque ela não precisa saber, entendeu? Ela tem que confiar nos deuses. E é isso. A Poppy, atualmente, ela mora com o duque e a duquesa da Macedônia, que é uma cidade ali próxima da capital daquele mundo, onde moram o rei e a rainha. E o duque e a duquesa, eles meio que são os tutores dela, eles cuidam dela. Ela mora ali naquele palácio, é protegida por eles. E ela não pode conversar com absolutamente ninguém. Ela tem uma dama de companhia, que sempre tá com ela e tudo mais. E tem o guarda pessoal dela e o guarda, assim... More ali, o guarda máximo daquele palácio, que é o Victor. E esse guarda máximo, ele é como um pai pra ela. Então ele cuida mesmo dela, ele entende como é difícil pra ela realmente ser a donzela e não poder falar com ninguém. Muitos dos direitos dela foram tirados por conta de ela ser a donzela, então ele entende aquela parte chata. O Victor, ele é tão, assim, paizão, que ele inclusive quer que ela se cuide, ele quer que ela saiba se defender. Então ele, escondido de todo mundo, principalmente do duque e da duquesa, ele começa a dar aulas de defesa pessoal pra ela. Então ele dá uma adaga pra ela, ela tem essa faca pra poder se proteger e ela super gosta de saber se proteger, de saber se defender. Até porque a Poppy, quando ela era pequena, ela, os pais e o irmão foram atacados por vorazes. E ela ficou com muitas cicatrizes no corpo, ela ficou muito mal, só que ela sobreviveu e ela... meio que pegou essa ideia de tentar se defender sempre, pra que quando aconteça uma coisa dessa de novo, ela possa, né, sair viva. O que acontece é que a Poppy, ela está cada vez mais próxima da sua ascensão. Só que assim, ela não viveu muito da vida dela. Ela ficou presa naquele palácio o tempo inteiro, e ela não pode fazer nada, ela não pode conversar com ninguém, ela não pode ter nenhuma atitude desonrosa, desrespeitosa, ela não pode virar a cara de um jeito errado, ela não pode falar o nome do jeito errado pra sacerdotisas, que são meio que professoras dela, que ela já leva punições severas do duque e do Lord Mazen, que, ai, olha, gente, essa parte aí é complicada, sabe? É complicada, ela leva essas lições por coisas muito injustas, do tipo, ai, ela fez uma cara diferente. Às vezes nem tem uma situação em que ela errou, mas o duque acha alguma coisa pra que ele possa puni-la, entendeu? Então ela decide, assim, de uns tempos pra cá, que ela vai viver, entendeu? Que ela vai sair escondido mesmo, que ela vai tentar viver experiências pra que ela possa ir mais certa na ascensão, pra que ela possa falar, não, agora eu vivi o suficiente, eu posso ir pra ascensão tranquila, saber que vai ser o melhor pra mim, independente do que seja. E é aí que começa o livro, justamente quando ela vai até uma casa de prazeres ali da Macedônia, e ela vai toda de máscara, tipo, bem escondida mesmo, e ela vai em busca de experiências, de conhecer pessoas, de conhecer o mundo, se rolar alguma coisa com alguém... tudo bem, entendeu? Embora ela não possa ser beijada, não possa ser tocada, não, ela não pode mexer assim... Ela não pode ser considerada indigna, entendeu? Mas ela vai mesmo assim, e lá ela acaba se divertindo e conhecendo as coisas. Mas justamente no ápice daquela noite, o Victor chega com os guardas pra aproveitar a noite aqui naquele ambiente. E desesperada, ela acaba seguindo um conselho de uma mulher que tava lá, dona da casa de prazeres, pra que ela suba num dos quartos que a dona diz estar vazio. Só que quando ela chega no quarto, obviamente ele não tá vazio, né, meus amores? Não tá vazio, não. E é aí que ela encontra o Hulk, que é um guarda lá. Que ele é um guarda que chegou recentemente naquele mundo, naquela cidade da Macedônia. Mas ele já tá sendo muito considerado, assim, muito bom, sabe? Muito bom no que ele faz. Ele é super atencioso, ele é rápido, ele protege muito bem aquele lugar. Então ele já tá ganhando reconhecimento entre os outros guardas. E por isso, ele ganha muito respeito ali das pessoas. Bom, a Poppy acaba conversando com ele, tendo alguma coisinha ali com ele, mas nada demais, ela volta pra casa e promete pra si mesma que nada mais vai acontecer e que ela nunca mais vai ver ele, provavelmente. Mas, enfim, ela não consegue muito esquecer aquela noite, porque foi muito bom pra ela e coisas do tipo. Quando temos a nossa reviravolta do livro? Em uma determinada noite, num passeio pelo jardim, ela e o seu guarda pessoal são atacados por descendidos, que são as pessoas seguidoras do Senhor das Trevas. O Senhor das
Trevas, conhecido também como Príncipe Castiel, ele é um Atlante, herdeiro real de Atlântia. Que a gente já começa a ser introduzido nesses seres místicos, né? Os Atlantes são seres tipo féricos, assim, que são rápidos, hábeis, assim, que têm duas presas mais protuberantes, mas que se passam muito bem por seres humanos. Então, basicamente, eles conseguem se disfarçar ali no meio de outros seres humanos. E segundo a história que nos é apresentada no livro, esses Atlantes criaram os Vorazes, que são humanos, só que são totalmente desprovidos de humanidade. Eles são sedentos por sangue, então eles são bem assim, vorazes, aquelas... Enfim, são seres totalmente perigosos, que têm uma certa relação com os humanos, porque sempre que eles mordem os humanos e os humanos sobrevivem, em alguns dias, esse ser humano também se torna um voraz. Sabe aquela coisa de tipo zumbi? Quando o zumbi te morde em filme, assim, pelo menos, se a pessoa não for morta, ou sei lá, se não amputar a perna, alguma coisa assim, ela vai se tornar um zumbi também, entendeu? Então é mais ou menos essa ideia. Bom, ela é atacada por um descendido, e ele traz a palavra do Senhor das Trevas para aquele lugar. E logo percebem que provavelmente o Senhor das Trevas tá atrás da Pop, da donzela, para poder sequestrá-la e, sei lá, pegar ela, matar ela, qualquer coisa do tipo, assim, que seja ruim para ela, entendeu? Ele quer pegar a donzela. E aí a guarda começa a ser reforçada, até porque o guarda pessoal da Pop é morto. Então fica aquele negócio meio, e agora o que a gente vai fazer? A gente tem que proteger o lugar e tudo mais. E o Hulk é a pessoa que vai se tornar o guarda pessoal dela. Em contrapartida, a gente também sabe de um poder da Pop que a torna ainda mais especial, e por isso, por conta desse poder, é que ela é a escolhida para ser a donzela, de achar a dor do outro. Então ela ativa um pouco a sensibilidade dela e ela consegue sentir a dor das outras pessoas, e ela consegue também mandar mensagens positivas e acolhedoras para que essa dor suma, para que essa dor seja amenizada. Pelo menos por um tempo, se essa dor foi, por exemplo, uma morte, a gente sabe que é uma dor que vai durar para sempre, mas no momento ela consegue amenizar. Então, assim, só para vocês entenderem, tem muita coisa envolvida nesse livro, tem muitos pontos, assim, que vão se conectando e aí vão fazendo sentido, e só lendo o livro mesmo para vocês entenderem toda essa loucura que é esse universo de fantasia. E eu já falo pra você, se você ficou interessado no livro, o link pra você comprar tá aqui na descrição, é o meu link na Amazon, então use o link e apoie o canal. Eu acho que a pergunta que as pessoas mais fazem em relação a esse livro é: ele é bom assim mesmo? Ele é parecido com Akotar, né? Porque se você me segue aqui no canal por conta de Akotar, você sabe que eu amo o livro, que eu nunca tive uma sensação parecida com outro livro como eu tive com Akotar. Então, eu fiquei muito curiosa quando eu comecei o livro pra entender se era tudo isso mesmo, sabe? Pra saber se eu realmente ia ficar tão imersa naquele universo, que ia fazer com que eu ficasse mais, tipo assim, adeus vida social, entendeu? Adeus mundo, eu quero ficar dentro desse livro, eu quero morar dentro desse livro. Então eu tava bem curiosa pra saber, pra descobrir isso. Gente, eu tô pra dizer que é melhor que Akotar. Eu não vou falar que é melhor que Akotar, porque eu gosto muito de Akotar, mas eu achei esse livro muito bom. Ele tem a mesma pegada, pra quem gostou dos livros de Akotar, com certeza vai gostar desse também. Ele tem essa pegada meio intensa, que tudo é muito descrito e é muito sentimento, é muita coisa envolvida. São sentimentos confusos, são coisas assim, parece que é a flor da pele, sabe? Então é muito, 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 muito bom mesmo. E eu achei bem parecido com Akotar, mas eu achei ele um pouco mais adulto que Akotar. Eu achei que ele tem uma descrição um pouco mais madura, sabe, das coisas que acontecem. Principalmente os hotes, assim, pra quem não sabe, esse livro tem hotes, então os hotes, eles são mais maduros, são mais desenvolvidos, são excelentes, inclusive. Então, eu acho que nesse ponto, eu até gosto um pouco mais da escrita desse tipo, assim. E uma das coisas que eu gosto muito nesse livro, que eu acho que tem tudo a ver com Akotar, é esses pequenos plots no meio dos capítulos. Então, o que acontece? Eu acho que isso é extremamente inteligente da autora, e a Sarah J. Maas faz isso também, que é, você tá lendo aquele capítulo, você tá envolvido na história, e no finalzinho do capítulo, acontece um pequeno plot que vai te prender tanto a ponto de você não conseguir pensar, nossa, vou parar nesse capítulo pra ler depois, entendeu? Você precisa urgentemente ler o próximo capítulo pra saber o que vai acontecer, aí no próximo capítulo acontece outro plot, que você vai ter que ler o próximo capítulo. Então, assim, facilmente você lê mais de 100 páginas em um dia. Facilmente. Por isso que eu
eu falo que 667 páginas não é nada quando a leitura é gostosa, quando, tipo assim, a história te envolve. Então é uma das coisas que eu mais gostei nesse livro também, porque eu fiquei totalmente envolvida. Como eu disse, o livro tem hots e foram excelentes, por isso, se você gosta de hots, é um banquete. Eu senti um princípio de dark romance, que é um romance, assim, mais dark. Eu nem sei explicar direito pra vocês, porque eu acho que eu nunca li um livro de dark romance mesmo. Talvez eu até tenha lido um livro de dark romance, só que eu era muito nova pra poder distinguir qualquer coisa ali, então eu acho que eu não vou saber explicar muito bem o que que é. Mas é um romance mais pesado, um romance mais brutal. E eu senti um pouquinho disso no final do livro, eu acho que possivelmente isso vai se desenvolver nos próximos. Mas assim, nada que me incomode nesse primeiro livro, foi... Nossa, foi... surreal de bom, sério. E, gente, eu tô falando que esse livro foi bom e eu só li o primeiro. Eu só quero ver quando eu for ler o segundo, o terceiro, o quarto, porque, inclusive, eu gravei o vlog de leitura achando que eram 3 livros. Já me descobri que o quarto já lançou e que provavelmente vão ser 6. Eu não tenho estrutura pra isso, gente. Eu não tenho estrutura pra esperar, eu não tenho estrutura pra ler 6 livros pra descobrir o que vai acontecer no final. Olha, sacanagem, né? Existe uma coisa também que me prende muito nesse livro, que é uma coisa que eu gosto muito que tenha em fantasias, que é esse clima de injustiça. Como eu disse, esse universo tem um contexto histórico e a gente sabe que aconteceu uma guerra entre 2 reis em algum momento e que a Poppy vive num reino onde tem a nobreza, onde tudo é certinho, assim. Mas, ao mesmo tempo, a gente tem uma sensação ali por trás de que, tipo, tem alguma coisa estranha, sabe? Por que que ela não pode saber o que que vai acontecer na ascensão, entendeu? Será que é tão fácil, assim, confiar nos deuses se a gente não tem uma base, uma explicação por trás de tudo isso, sabe? Uma explicação para as coisas que acontecem? Então, assim, tem um pé atrás das coisas daquele mundo. E é uma das coisas que eu mais gosto, porque gera essa sensação de teorias, sabe? Essa coisa de vou criar teorias. Ah, isso acontece por conta daquilo. Aí, quando vem o plot, você fala, meu Deus, não acredito, é isso. Eu nem tinha pensado nisso desde o começo, assim. Então, eu gosto muito dessa sensação de injustiça, da protagonista tentar achar uma forma de ser justa e de acabar com aquilo e tudo mais, e de tentar entender o que tá acontecendo e escolher um lado, sabe? Também gosto muito dessa sensação de informações omitidas que, em algum momento, elas vão aparecer e explodir a sua mente. Você vai ficar, tipo, surtando. Eu adoro surtar em livro. Eu adoro surtar em livro, juro. E eu confesso pra vocês que eu achei que a reviravolta desse livro viria muito antes. Eu achei, assim, logo no meio a gente já ia ter uma reviravolta. Mas, assim, não que isso interfira muito na história, mas eu já tava sedenta por uma reviravolta naquele mundo. Embora eu tenha gostado bastante do jeito que aconteceu. Eu queria fazer um comentário também, que eu já vi que... foi respondido no segundo livro que eu comprei. Logo que eu terminei esse, eu já comprei o segundo livro. Que é a questão do mapa. Eu não sei se vocês sabem, mas... vocês sabem. Livros de fantasia geralmente contêm mapas que a gente pode se situar ali naquele ambiente. Então, a gente vê muitos nomes de lugares, tipo assim, descrições mesmo dos lugares. Eu acho que é extremamente importante ter um mapa pra gente conseguir entender e visualizar aquilo com mais fervor. Eu acho que é mais fácil. Só que quando eu abri o livro, eu vi que não tinha nenhum mapa no primeiro e eu já fiquei completamente desnorteada, porque parece que quando a gente vê um mapa, a gente entra ali, entendeu? A gente entra naquele universo e a gente fala, não, agora eu estou em Prithian, eu estou em Erileia, entendeu? Então você já se situa ali. Mas eu já comprei o segundo livro, eu vi que vem um mapa junto e tem um mapa no livro também, então agora eu já tô mais tranquila. Já tô mais ufa, vou conseguir viajar em paz, sabendo o lugarzinho ali, entendeu? E eu queria finalizar falando que eu amei o final desse livro. E assim, é o tipo de livro, obviamente, que você acaba tendo que comprar o segundo livro logo em seguida, ou correndo pra começar o segundo livro, porque ele termina, assim, no ápice das perguntas sem resposta. Então, mas eu gostei muito do fechamento, eu acho que foi tudo muito bem elaborado e conectado. Embora tenham as pontas soltas, eu sei que nos próximos livros vai se resolver, então eu tô mais tranquila, assim. E olha, é o que eu sempre falo, só lendo pra vocês entenderem mesmo qual é a sensação desse livro, como a gente fica totalmente eufórico. Conforme você for lendo o livro, assista meu vlog de leitura também, porque eu coloquei todas as minhas reações lá. E eu espero que eu tenha passado pra vocês um pouquinho da sensação que eu tive lendo esse livro e que eu tenha conseguido acender essa chama de... essa vontade de querer conhecer
de sangue e cinzas aí no coraçãozinho de vocês. Eu espero que isso tenha acontecido. Deixa aqui nos comentários o que você achou desse livro, sem spoilers, por favor. Se você ficou interessado em ler esse livro, deixa aqui nos comentários também. E se você gostou desse vídeo, você pode assistir essa minha outra playlist que tá aqui em cima pra vocês. Ou você também pode ver o meu vídeo mais recente aqui no canal, que tá aqui do lado. E não se esquece de se inscrever no canal, viu? Aqui nessa bolinha aqui em cima. E é isso, espero que vocês tenham gostado, um beijo e até a próxima!